Doutor Lucas, continuando aqui com a nossa conversa, que está ficando interessante, problemas de dicção. O que é que eles começam? O que é que eles são exatamente? Ah, na verdade, os problemas de dicção, eles têm vários fatores, né? Eles estão relacionados com o mau posicionamento dos dentes. E um dos fatores é o mau posicionamento dos dentes. Então, acaba influenciando. E também a ausência dos dentes. Às vezes o paciente não tem o dente, isso vai fazer com que ele fale de uma maneira mais, como que eu digo, mais difícil. Né? Ele tem essa dificuldade. Então, assim, em cada caso, procurar um especialista. Procurar um especialista. Não é nada de ouvir o vizinho, o parente, né? Todo mundo tem uma receita. Ok, então, doutor Lucas, já a gente continua o nosso papo, porque a seguir nós vamos falar sobre ATM, articulação temporomandibular. Você sabe o que é isso? Cuidado, você pode sofrer desse mal e não sabe. Depois do intervalo, doutor Lucas revela para você o que é.